Gente, Mari Help de hoje tá especial pros procrastinadores de plantão. Ou seja, os enrolados, os que empurram com a barriga, os esquecidinhos, os que ficam só adiando, amanhã eu faço, depois eu vejo. Pois é, é que falta menos de um mês pra 2021 acabar. E sabe aquela listinha de desejo, aquela lista de metas que você fez? Eu sei que você fez, porque eu fiz a minha também. No final do ano passado, prometendo lá para 2021, vou começar a academia, vou perder 10 quilos, vou guardar dinheiro, vou trocar de carro. Lembra? Você conseguiu fazer tudo aquilo que você planejou? Eu, pelo menos, não consegui tudo. A boa notícia é que ainda dá tempo de tirar do papel e executar alguma coisinha que ficou para trás. Talvez nem tudo, mas uma coisinha sempre dá tempo. Mari Help chega para nos ajudar no episódio de hoje, então acompanha. Boa tarde, Tati. Boa tarde a você que nos acompanha aí de casa, pela TV ou pela nossa live. Quarta-feira, 8 de dezembro de 2021. E já se foi aí, gente, a primeira semana do último mês do ano. Um ano turbulento, cheio de desafios, mas se chegamos até aqui, podemos nos considerar vitoriosos. Ainda falando deste restinho de ano, como estão seus planos ou sonhos feitos lá no final de 2020 para realizá-los agora em 2021? Conseguiu retirar todos do papel? Realizou pelo menos a metade ou não aconteceu nada do que você imaginou? Calma, senta aí, fica comigo aqui porque hoje o meu bate-papo é com a psicóloga Bruna Aquino e ela vai tirar todas as nossas dúvidas sobre planejar, executar e também nos dar dicas de como tirar tudo do papel. Bruna, boa tarde, você já é de casa? Seja bem-vinda, porque a casa realmente é sua. Obrigada, Mari. Agradeço novamente o convite. É muito bom estar aqui com vocês. Ah, muito obrigada. Bruna, e faltando aí menos de 30 dias para acabar 2021, você acha que ainda dá tempo de concretizar esses planos que foram pensados lá no final de 2020? Sim, depende, né? Vamos lá, por partes. Se todos os planos, né, todas as metas que foram criadas ainda estão em aberto, se torna uma pressão tentar realizar todas que aconteceu durante todo esse ano em apenas um mês. Sim, então a gente precisa o quê? Avaliar. São metas que ainda estão ao meu alcance, né? No momento que eu estou vivendo, eu ainda consigo realizar sem ter um desgaste emocional? É bom parar para pensar, né? Bom, Bruna, e sabemos que para realizar os nossos sonhos, nós devemos ter aí um planejamento, né? Traçar metas e tudo mais. E o que seria esse planejamento de metas? Primeiro ponto, para a gente criar metas, planejar metas, nada melhor a gente chegando nesse fim de ano, a gente olhar e fazer uma retrospectiva do que nós passamos. Tá? 2022 vem aí, a gente está encerrando um ciclo. Então, quando a gente encerra um ciclo, a gente precisa voltar e olhar para trás e tentar nos conhecer. É, quando a gente fala de realizar metas, é se conhecer. Então, nesse ano, eu consegui realizar as metas que foram planejadas? Se não, por que eu vou fazer as mesmas metas, me frustrar ano que vem, sabendo que não está no momento ideal? Né? Então, para realizar novas metas, primeiramente é se conhecer, entender os seus momentos, sua prioridade, para então conseguir colocar elas em práticas. Não adianta ficar só no realizar e não sair do papel. Né? Sim. Ô Bruna, e ainda falando de planos, né? Na hora que a gente tá ali sonhando, esperando o novo ano chegar, você acha legal que a gente separe os planos de curto, médio e longo prazo? Sim, com certeza, né? Algumas metas, alguns planejamentos, eles vão demandar não somente da meta, vamos dar um exemplo, né? A longo prazo, o casamento. O casamento, para você realizá-lo, ele precisa ter por trás um planejamento financeiro, né? Tem todo um planejamento ali com a família. Então, dentro dessa meta de longo prazo, existem outras metas que são de curtos prazos. Sim. Então, a gente precisa entender, é uma meta no qual eu preciso de um tempo maior do que outras para conseguir realizá-la?
né? Senão tem aquela pressão de querer realizar tudo ao mesmo tempo e acaba não conseguindo realizar nada. E tem coisas também que não depende só da gente, né? Eu acredito que tem pessoas que colocam aí no papel, mas tem planos que não depende só de nós. Você falando aí em casamento, eu garanto que deve ter muitas pessoas solteiras aí nos assistindo que querem casar em 2022, mas ainda não tem o cônjuge, né? Ou a noiva ainda, a namorada. Sim, ou então, né? Como a gente falou, de fatores externos que atrapalham ali as nossas metas, a pandemia. Sim. Quantos casamentos foram adiados? Com certeza. Tá? Então, não muitas depende da nossa determinação, da nossa prioridade, da nossa realização, mas tem fatores externos que podem atrapalhar a realização dessas metas. É verdade. Tá? A nossa saúde, principalmente emocional, né? Principalmente. Sim. Bom, o tempo, né? Nós estamos num ano mais avançado em comparação aí a 20 anos atrás. E eu te pergunto, existe ferramentas, né, para fazer esses planejamentos? Algum aplicativo, alguma coisa mais atualizada? Sim, isso vai muito individual, né? Da forma como cada um se sente melhor acha em seguir fácil. Tarefas, isso, que se adapta, né? Tem aquela pessoa que usa agenda, chega no fim do dia, faz o checklist ali e dá super certo e tudo bem ela manter. Mas hoje as coisas se modernizaram. Tem aplicativos, né, para você tanto organizar a sua rotina, como para planejar de curto, médio e longo prazo as metas. Ah, o que, que é interessante? Que seja o aplicativo, seja ali no papel, na agenda, na folhinha, no planner, que seja algo visual, que a pessoa ela possa acordar e olhar. Todos os dias, isso, né? Para se motivar, porque já tem tantas coisas que nos desmotivam no decorrer do nosso dia, né? Imprevistos, cansaço, trabalho, entre outras coisas. Então, precisa ter a prioridade de olhar para aquilo e se motivar e entender qual é o seu objetivo ao longo do dia, do mês, do ano. O que, que é a sua prioridade, né? Isso. O que, que você quer que venha primeiro? Isso, tem que ser algo separado. Não adianta encher de 15, 20 metas ali no papel ou no aplicativo e ao longo dos anos, do ano, você chegar ali no meio do ano, o que acontecer? Não conseguir realizar nada do que foi planejado. Sim. Então, você vai muito mais se frustrar do que se motivar para concluir as metas restantes ali que você tem estabelecido. Bom, para encerrar, Bruna, eu gostaria de pedir, na verdade, algumas dicas para você, né, de como a gente montar aí esse planejamento, que tenha prazos, como nós podemos fazer. Sim, no primeiro momento é a gente fazer primeiro essa retrospectiva, se conhecer e entender realmente quais são as prioridades, né? E não simplesmente colocar várias tarefas ali ao ponto de não conseguir se realizar e se frustrar. Entender o seu tempo. Eu estou no tempo de realizar, por mais que isso seja um sonho, por mais que isso seja uma meta, emocionalmente, fisicamente, eu estou bem para isso? Entender o seu tempo é muito importante para a realização. Colocar tempo também, tá? Desde que não tenha uma pressão. Sim. Geralmente as pessoas colocam, quero ler 20 livros durante um ano. Só que cada livro tem uma quantidade de página, cada livro tem ali uma motivação ou não. Alguns são mais interessantes, outros não. Então chega um certo momento que coloca coisas demais, pressão demais e se frustra. Sim. Tá? Então, respeitar o seu tempo, sua prioridade, se conhecer para saber o que realmente quer é muito importante, tá? Seja no papel, no aplicativo, a meta ela tem que ser realizada a partir do que você se motive, do que você gosta. Bom, Tati, eu espero ter ajudado, né? Vem aí 2022, estamos na expectativa de que seja um ano melhor. Você que tem planos, sonhos, coloca no papel, na agenda, igual a Bruna falou, anota, acorda todos os dias, dá aquela olhadinha. Bruna, antes de encerrar, fala pra gente onde que você fica. Sim, eu atendo ali no prédio da Machado e Gaspareto, tá? Depois eu posso estar deixando o meu contato para vocês quiserem mais dicas aí, ou marcar algum atendimento. Claro, com certeza. Mas é aqui mesmo, é aqui no centro, aqui. E aí eu passo a seguir o endereço pra você depois. Então tá bom, Bruna. Tá bom? Já a gente fala aqui o endereço. Então um beijo, Tati. Um beijo a todos aí de casa. E esperamos aí que você tenha um 2022 cheio de paz, de saúde. E que todos os sonhos que você tá colocando aí no papel sejam realizados. Beijo e até o próximo Mari Help.
Beijo, Mari Help, linda. Beijo, Bruna Aquino, também uma querida aqui do A Casa é Sua. Toda vez que é convidada, é sempre muito prestativa, solícita. Beijo pra vocês. E tá cedo ainda, mas Bruna, pessoal, feliz 2022 antecipadamente. É muito cedo ainda falar? O A Casa Sua vai ficando por aqui, mas amanhã ainda não é 2022, é quinta-feira e eu volto amanhã com mais informação. Detalhe, amanhã quinta-feira é aniversário do A Casa é Sua, viu? 6 anos, o programa vai estar mega especial. Você não perde não, viu? Vai ter até bolo. Spoiler, vai ter bolo. Beijo, fui, tchau.